Boa noite, meus queridos amigos e amigas de todo o Brasil! Como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo certo? Tudo tranquilo? Tudo em paz? Eu espero que sim! Espero que você esteja bem! Espero que você esteja tranquilo, confortável, seguro, seja na sua casa, seja no ônibus, seja no trabalho, seja onde for! Espero que você esteja bem! Espero que você esteja disposto, disposta! para falarmos sobre o concurso do INSS, oportunidade esta que está aí lançada, oportunidade esta tão desejada por tantos, por, tão desejada por tantos, e nós aqui do Gran Cursos Online estamos sempre com você para que você possa garantir a tão sonhada aprovação. Quero mandar um abraço àqueles que já estão conectados comigo aqui na aula de hoje. Um abraço. Olha só, a galera vai me contando inclusive de onde é que vocês estão. Me contem por gentileza. Quero mandar um abraço para o Emerson Lopes, um abraço para o Diego Assis, um abraço para Amanda M, um abraço para a Eleni, um abraço para Juliana Ribeiro, um abraço para Léo Goulart um abraço para Luana Santiago, um abraço para Poliana Macedo, um abraço Deixa eu ver quem mais tá aqui. Ângelo Ferreira, um abraço para Rian um abraço para Raíssa Santana. Um abraço para Lara Cris, um abraço para o Bruno Torres, um abraço para Miriam Calazans. Abraço também para Gabi que tá fazendo aniversário hoje, ficando mais velha. Um abração para Gabi que está aí acompanhando também, que tá ficando mais velha do que todo mundo aqui nessa live. Um abraço, olha só, agora eu vou falar, abraços. Para as localidades. Rio de Janeiro, Brasília, Belo Horizonte, ou saudade de Belo Horizonte, Tocantins, Brasília, Rio de Janeiro, muita gente do Rio de Janeiro. Valeu, Emerson. Obrigado. Santana, no Amapá, Barra Mansa, Rio de Janeiro, Triunfo, Pernambuco. Pamela! Pulei não, Pamela. Calma, calma, calma. Junqueiro em Alagoas, São Paulo, Fortaleza, Gama. Rafael, calma. Calma, parou. Pararam os abraços. Rafael, boa noite. Briguei até com a namorada para estar aqui ao vivo. Calma, Rafael. Calma, meu brother, calma. Deixa eu te falar, dá para assistir mais tarde, tá? <laughs> Ou então, sei lá, você ficaria com a sua namorada, pede para alguém colocar uma fita aí no videocassete e gravar essa aula para você, aí você assiste depois, cara. Você assiste depois. Agora, por gentileza, o que eu não quero é depois pessoas dizendo: Elias, terminei o meu relacionamento por sua causa. De infeliz no amor, basta eu aqui, tá? Não é necessário que outras pessoas optem pelo meu estilo de vida solitário e fudido. Por conta de um concurso público, pelo amor de Deus, beleza? Abraço para. Olha só, Rio de Janeiro, Marisa Pimenta. Zé Doca no Maranhão, Zé Doca? Esse lugar é novidade por aqui, hein? Novidade por aqui. É... Emily, um forte abraço, imperatriz no Maranhão. É... Entregou a idade em prof. Minha não, idade da Gabi. <laughs> idade da Gabi. Aí, o Rafael, rumo ao INSS: interação é tudo, exatamente, pessoal. A graça de fazer ao vivo é justamente podermos interagir, né? Podermos interagir, podermos trocarmos ideias, experiências, choros, alegrias e, por que não, interagir sobre os nossos sofrimentos. <laughs> Robson Kioshi, peraí, o professor podia. Hoje vocês estão polêmicos. O professor podia deixar o velho da Havan descansar um pouco. <laughs> velho da Havan, não! Velho da Havan, não! Papa Francisco! Vou até tirar ele daqui e mostrar de perto. Você pode chamar esse bicho aqui de qualquer coisa, menos de velho da Havan. É o Papa Francisco, tá vendo? Ó, vou colocar ele aqui mais perto da luz que ele vai dançar mais. Beleza? Velho da Havan, que desrespeito com a vossa santidade. aí, deixa eu centralizar ele aqui. Que desrespeito com vossa santidade, não faz isso não. Hortolândia! Hortolândia é a cidade do Escarpa, não é? É Hortolândia que é a cidade do Escarpa, Do Escarpa do Palmeiras? Tem nada a ver uma coisa com a outra, né? Mas é isso aí. Caxambu, Minas Gerais, Palmas Tocantins, com apenas 48 graus agora. Vou contar para vocês uma coisa. Eu estava recentemente em Teresina e falaram assim: nossa, Teresina é muito quente. Teresina é um calor do capeta. Pra mim. O pior calor que eu já senti no Brasil foi em Palmas, Tocantins, beleza? Palmas, Tocantins. Para mim, o pior calor, Palmas é sensacional, Palmas é incrível. Povo educado, povo massa. Comi um peixe do pneu, mas eu preciso falar uma parada. Como é quente? Como é quente? Como é quente? Como disse uma amiga minha de Palmas. Aqui o capeta anda de sunga. <laughs> Queridos, sim, Miriam. Dois Cavaleiros do Zodíaco. Ô, oh, Vivi, um beijo. Dois Cavaleiros aqui, ó. Camus de Aquário. Aqui, Chaca de Virgem. É uma parada muito nerd o que eu tenho aqui. Aqui é o Demolidor. Ali sou eu mesmo. Aqui é uma caneca que uma amiga minha me deu. Pretinho básico. Aqui um troféu. Isso que eu tenho que mostrar, ó. Troféu do Gran Cursos Online. Ó. Eu, Elias, não sou pouca merda, não, cara. Eu sou pinico cheio, beleza? E eu quero te mostrar o motivo pelo qual eu ganhei esse troféu. Vê se dá pra ver. Não dá pra ver, né? Dá pra ver? Não dá pra ver, né? Não dá pra ver. Mas eu te conto. Melhor avaliação em videoaulas. <laughs> sou pouca merda, não, papai. Aqui você tá com o cara certo. Beleza? Melhor avaliação em videoaulas. Aqui não brinca, não, meu brother. Aqui é sério. Pessoal, vamos conversar então sobre INSS? Vamos conversar sobre INSS, beleza? E o que, que é o papo que eu quero ter com você aqui hoje? Qual é o assunto que nós queremos discutir aqui hoje? Amigos, é falar sobre língua portuguesa para o INSS, só que hoje numa pegada diferente. Por que uma pegada diferente? Primeiro, o material tá aqui na descrição do vídeo para você, legal? E o grande lance da nossa aula de hoje, a pegada da nossa aula de hoje, é falar sobre gramática e texto. Por que falar sobre gramática e texto, meus amigos? Porque língua portuguesa é dividida em duas frentes, beleza? É dividida em duas frentes. Existe a frente gramatical, existe a frente textual. E a sua prova do INSS, ela tende a ter no mínimo 60% de texto. Beleza? 60% de texto. Eu, Elias, sou fã de gramática, eu sou apaixonado por gramática, meu mestrado é em gramática, a minha vida sempre foi gramática, mas eu sou obrigado a reconhecer que numa prova do SESP o texto fala mais alto. E como o texto fala mais alto, eu quero trabalhar com você nas maratonas, eu quero trabalhar com você nas aulas que nós tivermos, a parte quero trazer aqui, quero trabalhar com você tanto gramática quanto texto. Em todas as aulas, em todas as maratonas que tivermos, eu quero trabalhar com você tanto gramática quanto texto. Por quê? Porque eu quero te colocar em cima da realidade da prova, beleza? E eu acho que a gente tem condição de fazer isso nas nossas maratonas, beleza? Nós temos condição de trabalhar isso nas nossas maratonas. Legal? Então, eu peço que você saiba que sempre quando você vir a minha carinha neste canal do YouTube, a finalidade vai ser, lógico. Vai ter algum dia que a gente vai trabalhar só texto? Vai. Vai ter um dia que a gente vai trabalhar só gramática? Vai. Mas eu quero a partir de agora trabalhar com você sempre texto e gramática, para que você não fique capenga na sua preparação. Porque se você ficar capenga na sua preparação, você só vai fazer uma parte da prova, beleza? E o seu resultado vai ser insuficiente. Eu trouxe para você uma prova que foi aplicada agora em 2022, aliás aplicada em setembro de 2022, e eu quero que você aproveite aqui comigo a aula de Today, a aula de hoje. Tudo bem, meus amigos? Beleza? Bom demais. Antes de começar, eu já quero trazer. Eu vou começar aqui depois eu explico aqui. Não, vou explicar logo agora. Rodrigo Santana. Que é uma pergunta que o pessoal sempre me faz. Eu vou te mostrar aqui como é o proceder. Deixa eu vir aqui. Chega aqui rapidão na tela comigo. Deixa eu te mostrar. Tá aqui o site do Gran Cursos Online, certo? Certo. Ó, O que, que você vai fazer? Porque pelo código não vai funcionar. Você vem aqui na sua assinatura ilimitada. Cadê? Área do aluno. Aqui na área do aluno, você vai digitar isso aqui, ó. Elias Santana INSS. Na hora que você digitar Elias Santana INSS, é esse último aqui, ó, Gramática para o INSS, Técnico de Seguro Social, Teoria, mais aulas resumo, Professor Elias Santana. Tá aqui. Aí aqui você chega e clica em língua portuguesa, Aqui você desce, estão todas as aulas, inclusive as aulas resumo, tá? Meu Deus, começaram os pop-ups. É, inclusive, as aulas resumo. Que olha aqui, ó. Já estamos aqui, olha só, com quantas aulas resumo? Nem eu sei. Estamos aqui com várias aulas resumo. Ó, tá até aqui, beleza? Só que está naquela nova... Está naquele novo formato que eu havia comentado com vocês. Que é o formato de aulas menores, tá? Olha aqui, ó. Três minutos, 17 minutos. A maior aula é essa aqui, ó. Com 22 minutos. Beleza? Eu tô fazendo este novo formato porque porque segundo alguns estudiosos vídeos menores aumentam a retenção, aumentam o aprendizado, aumentam a concentração, beleza? Então funcionam bem melhor, legal? Para quem por acaso é não é do Grand Cursos Online, mas quer comprar só meu curso de gramática, você faz a mesma coisa, beleza? Você faz a mesma coisa. Eu acabei de mostrar, Rose. Você faz a mesma coisa, legal? Elias Santana e NSS. Ou então, se você for no meu canal do YouTube, eu já fiz várias lives ali no meu canal do YouTube. Já foram, se não me engano, 10 lives destinadas ao concurso do NSS. Inclusive fiz as duas provas do último concurso do NSS. Está tudo lá no meu canal do YouTube. E aí lá você tem um endereço. Este endereço vai pro curso do NSS caso você queira comprá-lo, ele custa apenas. R$ reais. Fechou? Vamos começar, gente? Vamos começar. Chega de papo. Vem cá comigo. Aprovado no INSS. fechando em questões. Eu sou o professor Elias Santana. Aqui no canto inferior direito da tela você tem os meus contatos. Meu Telegram, que é Elia Santana, o meu Instagram, que é arroba oficial Elias Santana, e o meu canal no YouTube, que é youtube.com.br Elias Santana, com dois s. Nós temos aqui esse texto para quem já fez essa prova, estamos aqui com um texto que é bem chato. Beleza, estamos aqui com um texto que é bem chato, porque ele fala de uma parada que não tem nada a ver com a nossa vida. Fala sobre física. Só que meus amigos, nas provas do CESP não há qualquer garantia de que o texto vai ter a ver com o cargo que você vai desempenhar ou com o órgão de fomento do concurso. Para você ter uma ideia, na prova do INSS de 2016, os textos, um dos textos era sobre literatura, beleza? Era sobre literatura, se não me engano, era retirado de uma obra do Ferreira Gullar. Beleza? Então, por esse motivo, eu falo para você que o texto pode ter a ver ou pode não ter a ver com a sua área de fomento e por esse motivo é importante que você se ligue, uma vez que trabalhar com textos diferentes pode fazer com que você tenha desempenho melhor. Agora, o que eu quero te mostrar? Está aqui o texto, eu vou passar por ele agora. A gente vai começar pelas questões. E por que a gente começa pelas questões? O primeiro passo, e nós vamos treinar isso aqui várias e várias vezes, tá? Várias e várias vezes. É separar as questões de gramática das questões de texto. Já te falo por porquê. Vem cá comigo na tela. Questão de número 1. Um, fala para você assim, ó. No texto, é abordada a relação entre Bell, Bernel. Isso aqui é texto. Dois. De acordo com o texto, nem precisa continuar. Isso aqui é texto. Entende-se da leitura do segundo parágrafo? Isso aqui é texto. Segundo exposto no texto? Isso aqui é texto. Infere-se do texto? Isso aqui é texto. Beleza? Primeiro você separa as questões de gramática das questões de texto. Segue comigo. Olha lá. O emprego da forma verbal seria no início do primeiro período. Do segundo parágrafo indica um distanciamento entre a opinião da autora e o conteúdo da frase. Quando ele fala para você emprego da forma verbal seria é gramática porque tem a ver com o verbo. Mas veja que é uma interpretação do verbo e como é uma interpretação do verbo, uma análise semântica do verbo, a gente fala que também tem a ver com o texto. Só que eu quero que você perceba que é uma questão de texto diferente de outras questões de texto. Por que, que é diferente de outras questões de texto? Porque aquelas primeiras questões de texto elas falam sobre o texto inteiro. Eu vou ter que ler o texto para entender tudo aquilo que está ali apresentado. Nessa questão de número 6, nós temos uma análise de algo específico no texto, pontual no texto, de um trecho do texto que está num período específico do texto. Tudo bem? Vem cá. Questão de número 7. No texto, as aspas são empregadas para destacar citações. Isso aqui é gramática. No primeiro período do texto, nos segmentos que surgiam e que ele não ia, o vocábulo que desempenha a mesma função, isso aqui é gramática. Depois, Questão de número 9. No trecho "drever acrescenta, blá blá blá, blá blá blá", o segmento tal é complemento da forma verbal acrescenta. Isso aqui é gramática. Depois, seria preservada a correção gramatical caso o segmento fosse assim reescrito. Se ele falou de correção gramatical, isso aqui é gramática. Depois, ele traz para você. Estaria mantida a correção gramatical do texto, e ele fala do pronome. Isso aqui, mais uma vez, é gramática. Depois ele coloca para você. A correção gramatical do texto seria preservada. Se ele falou de correção gramatical, é gramática. Beleza? E no terceiro período do segundo parágrafo, a substituição da expressão para apoiar, porém apoio, eu esqueci de colocar aqui em negrito, não causaria prejuízo à correção gramatical do texto. Ele falou em gramática, então vou colocar aqui para você um Gzinho. Olha aqui para mim agora. Por que, que a gente separa as questões de gramática das questões de texto? Porque você sempre vai começar pelas questões de gramática e depois você vai passar para as questões de texto. Te dou vários motivos para você fazer isso. O primeiro motivo: quando você separa as questões de gramática das questões de texto, você está separando as questões que possuem uma teoria por trás, que é o caso da gramática, das questões que não possuem uma teoria por trás, que são as questões de texto. Quando eu falo de questões de gramática. Eu falo de questões que, por terem uma teoria por trás, você tem a oportunidade de dizer isso eu sei, isso eu não sei, esse assunto eu domino, esse assunto eu não domino, isso aqui eu entendo bastante, disso aqui eu não faço nem ideia. E isso te dá oportunidade, porque lembre-se que uma prova do CESP, ela não avalia só conhecimento, ela avalia conhecimento e discernimento. Por que discernimento? Discernimento para você bater o olho, falar assim: Isso eu não sei. E se você não sabe, você deixa em branco. Beleza? É super vantajoso você fazer essa separação, porque a gramática te dá essa oportunidade. Poxa, se vê uma questão, por exemplo, pontuação. Elias, pontuação eu mando muito bem. Resolve logo, aquele ponto já é seu. Beleza? Agora vem uma questão sobre concordância. Elias, concordância não é o meu forte. Aí ou você deixa para depois, ou você deixa em branco, para você não perder dois pontos legal? Então, gramática te dá esse poder. Segundo, gramática é uma matéria que rende mais rápido, você consegue resolver mais rápido do que texto, porque texto vai exigir de você a leitura do texto. Terceiro, por meio das questões de gramática, você vai ter a oportunidade de voltar ao texto. Por meio das questões de gramática, você vai ter de voltar ao texto várias vezes. E as questões de gramática vão te ajudar a começar a conhecer o texto porque aí quando você for fazer as questões de texto de fato o texto já não é uma novidade absurda para você o texto agora é algo conhecido você tem noção do texto tudo bem beleza então por isso comece pelas questões de gramática depois faça as questões de texto e sempre a gente vai treinar essa separação separar a questão de gramática da questão de texto legal já que a gente vai começar pelas de gramática vamos começar de trás para frente vamos começar de trás para frente olha lá Questão de número 13. No terceiro período do segundo parágrafo, se você vai fazer a prova do INSS e ainda não aprendeu a contar período e parágrafo, você está num mato sem cachorro. Lembra que período é um espaço textual que vai da letra maiúscula até o ponto final. Ele fala o terceiro período do, primeiro parágrafo, do segundo parágrafo. Então, olha aqui: dreve blá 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 blá. Ponto final. Fechou o primeiro período. A respeito de Bell Burner, eu disse dois pontos, encerra período? Não, não encerra período ela também era obviamente melhor do que a maioria deles aí você vê reticências reticência encerra período não ainda mais com letra minúscula depois o período ele vai acabar aqui ó beleza quem que é então o terceiro período Drever escreveu uma carta de recomendação para apoiar o pedido de emprego blá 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 até bank e ele quer analisar com você a expressão para apoiar. Ele sugere a você trocar a expressão para apoiar pela expressão em apoio. Vem cá comigo. Se por acaso no lugar do para apoiar eu colocar um em apoio, olha o resultado: Drever escreveu uma carta de recomendação para apoiar o pedido. Drever escreveu uma carta de recomendação em apoio ao pedido. Opa! Cuidado, meu brother. Em apoio ao pedido, não. Porque aqui o que está acontecendo é o seguinte: olha só, quem apoia, apoia algo. E o pedido de emprego dela, isso aqui é o meu objeto direto. Beleza? Só que se eu colocar o substantivo apoio, se é um apoio, é um apoio a alguém. Então a questão precisaria ter colocado para você em apoio ao. E como eles não sugeriram o ao, não dá para colocar o em apoio. Prejudica a correção gramatical, prejudica a relação de regência nominal. Por isso a questão de número 13 é uma questão certa ou errada. É errada porque ele fala que não causaria prejuízo mas causa prejuízo, portanto, esse item está errado. Tudo bem, meus amigos? Beleza? Bom demais? Sem sofrimento? Sem neurose? Sem massagem? Questão de número 13, fa 12 fala para você o seguinte, a correção gramatical do texto seria preservada caso se retirasse a vírgula que aparece no trecho, não a admitiram e a história conta que foi porque era mulher no segundo parágrafo, vem cá comigo, e vamos encontrar o trecho não a admitiram. Está aqui no segundo parágrafo. Não a admitiram, tá bem aqui, ó. Deixa eu apagar para você minha rabisqueira. Aqui, ó, não a admitiram. E a história conta que foi porque ela era mulher. Eu vou pedir para você ler comigo a partir daqui, ó. Ela também era, obviamente, melhor do que a maioria deles. Então, cheguei a conhecê-la muito bem. Drever escreveu uma carta de recomendação para apoiar o pedido de emprego dela, a principal instalação de radioastronomia. Recomendação é, para apoiar o pedido de emprego dela, a principal estação de radioastronomia na Inglaterra, em meados da década de 60. Jodrell Blank. Mas ele continua, não a admitiram. Quem é que não a admitiu? Eles, beleza? Eles, sujeito elíptico, oculto ou desinencial. E a história conta que foi porque ela era mulher. Pessoal, quem é que conta? A história. A história aqui é o meu sujeito, beleza? O que, que eu tenho aqui? Oração aditiva, veja que são orações que estão adicionadas pela conjunção E. Eu tenho uma oração coordenada assindética e uma oração coordenada sindética aditiva. Em outras palavras, orações aditivas com sujeitos diferentes. A gramática diz que, se por acaso fossem sujeitos idênticos, a vírgula é proibida. Agora, como é o mesmo sujeito, a vírgula é facultativa. Então eu posso colocar a vírgula, eu posso retirar. Existem gramáticos que dizem que essa vírgula é obrigatória, mas esse não é o um entendimento adotado pela banca Cespe. O Cespe diz que essa vírgula é facultativa. Então você vem comigo aqui na tela mais uma vez, porque ele fala para você que a correção gramatical do texto seria preservada caso se retirasse a vírgula que aparece aqui. E tem certo ou errado? Certo. Beleza? Com um detalhe, daria para resolver essa questão? Daria para resolver essa questão? Até não indo ao texto. Por quê? Porque você viu que esse verbo admitiram está na terceira pessoa do plural, beleza? E o verbo aqui está na terceira do singular. Só de perceber isso, você já sabia que os sujeitos eram diferentes, beleza? Porque se os verbos estão em conjugações diferentes, concordâncias diferentes, eles podem ter o sujeito que for. Só não vai poder ser o mesmo sujeito. Então, dava para responder até sem ir ao texto. Beleza? Vem comigo, por favor, na questão de número 11, que fala para você o seguinte. Estaria mantida a correção gramatical do texto caso a forma pronominal os em mas nenhuma que os ajudasse a passar nos exames fosse deslocada para a posição enclítica. Pessoal, esse que aqui, que... Neste caso, mas nenhuma que os ajudasse, ou seja, nenhuma os ajuda, este que funciona como um pronome relativo. Veja que nenhuma a qual os ajudasse. Isso aqui é pronome relativo. Só que independentemente disso, isso aqui é um fator de atração. Isso isso aqui é um fator de atração, a próclise é obrigatória. Se a próclise é obrigatória, eu posso colocar este pronome na posição enclítica? Não posso. Item, portanto, certo ou errado? Item é Errado, beleza? E agora eu paro para bater um papo com você super importante. No seu edital não há colocação pronominal, beleza? No seu edital não há colocação pronominal. Elias, então eu não preciso da colocação pronominal? Pera lá, calma lá. Por quê? O seu edital fala em sintaxe. E como ele fala em sintaxe, uma parte da sintaxe. Diz respeito à colocação pronominal. Aliás, quando a gente fala de pronomes oblíquos, nós falamos de três frentes de estudo. Quais são essas três frentes? Primeira delas, sintaxe dos pronomes oblíquos, de objeto direto, objeto indireto e outras funções sintáticas que um pronome oblíquo pode desempenhar. Nós falamos sobre coesão textual, ou seja, elementos de referência que um pronome pode ter. E terceira, a colocação pronominal. Vamos por partes. A primeira delas. <laughs> a primeira delas que é a parte de sintaxe. Quando eu falo para você da parte de sintaxe, isso aqui pode cair. Por quê? Falar que o pronome é objeto direto ou objeto indireto, tá dentro da classificação de complemento verbal. Então isso aqui pode aparecer para você na prova. Depois, coesão textual. Coesão é a referência do pronome, a quem o pronome se refere. Isso aqui está dentro de texto. Pode vir na sua prova. E colocação pronominal. E, meus amigos, quando eu falo para você de colocação pronominal, eu falo de um tópico que está dentro da sintaxe da língua portuguesa. Então, o que, que eu tenho de conselho para te dar em relação a esse assunto? Tanto é que nas aulas resumo eu nem vou falar sobre colocação pronominal. Por quê? Porque não está escrito no seu edital. Mas você tem nas aulas teóricas o estudo completo da colocação pronominal, beleza? O que, que eu te recomendo? Sintasse so, os pronomes oblíquos Objeto direto, objeto indireto Estude, beleza? Estude Coesão textual Estude Colocação pronominal Saiba, mas não precisa saber tão a fundo assim, beleza? Tenha noção de colocação pronominal para que Se vier na sua prova, você não vai ser pego de calças curtas Beleza? Porque se vier na sua prova, eu te falo, não vai haver recurso que vai te salvar, beleza? Não vai haver recurso que vai te salvar. Mas quando você estiver estudando, eu falo para você dar prioridade a outros assuntos em relação à colocação pronominal. Estude colocação pronominal, mas não precisa estudar a fundo. Tudo bem? Beleza? Mas Vem cá comigo na tela. Vamos continuar aqui agora na questão de número 10. Na questão de número 10, ele fala para você assim: Seria preservada a correção gramatical do texto, caso o segmento, embora ela não tivesse se dado conta de que ele o realizara no quintal da propriedade rural de sua família no primeiro parágrafo, fosse assim reescrito: Conquanto ela não tivesse notado que ele o havia realizado no quintal da propriedade rural de sua família. Olha aqui pra mim. Essa questão é cheia de paradinhas que você. <laughs> é cheia de paradinhas que você precisa saber previamente em relação à gramática da língua portuguesa. Que paradinhas são essas? A primeira delas. É isso aqui, ó. Embora, com quanto. Tenho certeza de que você aí do outro lado já usou na sua vida um embora. Tenho certeza. Você já usou um embora. Agora, eu também tenho certeza de que a maioria de vocês, estamos aí com 467 pessoas, eu tenho certeza de que a maioria de vocês, se não todos vocês, nunca usaram um com quanto na vida, beleza? Nunca usaram um com quanto na vida. Só que quando nós pegamos as conjunções concessivas da língua portuguesa, embora, quanto não obstante ainda que mesmo que se bem que posto que por mais que por pior que apesar de que a despeito de malgrado são conjunções que são concessivas só que o quanto não faz parte das conjunções que nós usamos no nosso dia a dia beleza então eu posso trocar uma embora por um com quanto posso só que para isso você precisa saber o que é o com quanto. Vou colocar para você aqui embaixo, para você que não tem ainda acesso à tabela de conectivos, bit.li barra Elias Conectivos 3. Beleza? Bit.ly/Elias Conectivos3. Se você digitar isso aqui no seu navegador, você será direcionado a uma página em que você vai poder fazer o download da tabela de conectivos, um PDF que você vai imprimir, colar no seu quarto, colar no seu banheiro, colar no para-brisa do seu carro colar numa janela colar na casa de um vizinho colar no guidão da tua bike você vai colar esse papel em todo lugar para você olhar as conjunções 280 mil vezes Além disso eu Elias como sou muito legal o anjo negro da sua vida eu Elias fiz para você um podcast da tabela de conectivos ou seja você pode colocar no seu fone de ouvido e ouvir os conectivos como se não houvesse uma amanhã e o podcast está no Spotify Apple Podcasts, Google Podcasts, Deezer, qualquer coisa que tem podcast, meu podcast está lá, beleza? Como é que você acessa o podcast? Lá nesse link, Conectivos 3 você tem lá para você clicar e ouvir o podcast do jeito que você quiser. É um podcast de aproximadamente 30 minutos, aliás, ele tem 34 minutos, você vai ouvindo as conjunções e eu ainda fiz o seguinte: coloquei as conjunções, analisei a semântica das conjunções, coloquei exemplos da semântica das conjunções e conectei cada um dos assuntos com canções do cancioneiro popular brasileiro sertanejo, beleza? O que deixa o seu estudo muito mais agradável e gostoso. Queridos, primeiro, ele troca o embora por conquanto, tudo certo. Segundo, ele troca o realizara por havia realizado, ele promove essa troca aqui, ó. E deixa eu te falar uma coisa, o que, que a gente tem aqui? Quando eu uso realizara, eu tenho o que nós chamamos de pretérito mais que perfeito do indicativo. E quando eu uso havia realizado, eu tenho o que nós chamamos de tempo composto. O que é um tempo composto? Tempo composto, vou trazer para você aqui para outra tela. Tempo composto. Tempo composto é igual a uma locução verbal. mas não é uma locução verbal qualquer, é uma locução verbal que tem o verbo auxiliar ter ou o verbo auxiliar haver seguido de um verbo no particípio, beleza? Seguido de um verbo no particípio. Tempo composto, eu tenho auxiliar ter ou haver seguido de um verbo no particípio. Existem vários tempos compostos, beleza? Vários tempos compostos. Eu tenho o pretérito perfeito composto, eu tenho o pretérito mais que perfeito composto, eu tenho o futuro do pretérito composto, eu tenho o futuro do presente composto e os equivalentes disso tudo lá no subjuntivo, beleza? Tanto no indicativo quanto no subjuntivo. Mas vem cá. Quando você tem esse verbo ter ou haver no pretérito imperfeito do indicativo, mas Particípio, você está diante do que nós chamamos de pretérito mais que perfeito composto, e quando eu falo ele comprara um carro, ele comprara um carro, esse comprara. É equivalente, é a mesma coisa que tinha comprado ou havia comprado. Tinha comprado ou havia comprado. Como eu te falei, existem vários tempos compostos. O preferido do CESP é esse aqui que eu acabei de te mostrar. Beleza? Aí você vem aqui com Elias, porque nós temos que seria preservada a correção gramatical do texto. Caso o segmento. Embora ela não tivesse se dado conta de que ele o realizara no quintal da propriedade rural de sua casa, primeiro parágrafo fosse assim reescrito. Conquanto ela não tivesse notado, e veja que esse notado entra no lugar do se dado conta, percebido, que ele o havia realizado. Veja que ele coloca para você o mesmo pronome aqui no quintal da propriedade rural de sua casa. E tem, portanto, certo ou errado? Certíssimo. Sem medo de ser feliz, beleza? Questão de número 9 fala pra você o seguinte: olha lá, no trecho, Drever acrescenta, esperando que ele se reconheça. esperando que se reconheça a obviedade daquele absurdo. O segmento, esperando que se reconheça a obviedade daquele absurdo, é complemento da forma verbal, acrescenta. Dá para colocar essa questão como errada várias e várias vezes. E por que eu tô falando isso pra você? A primeira delas é porque eu quero que você observe que o trecho esperando que se reconheça a obviedade daquele absurdo, esperando é um verbo que está no gerúndio. É um verbo que está no gerúndio, beleza? E ele fala para você que é complemento de alguém, complemento de um verbo, certo? Certo. Se ele fala para você que essa oração é complemento de um verbo, ele está dizendo para você que é uma oração subordinada substantiva. É ou não é? É, porque a oração subordinada substantiva pode ser objetiva direta ou objetiva indireta. Está acompanhando meu raciocínio? Está acompanhando? Espero que sim. E se nesse caso o verbo está no gerúndio, seria uma oração subordinada substantiva reduzida de gerúndio, certo? Certo. Só que deixa eu te contar uma coisa. Oração subordinada substantiva só é reduzida de particípio, beleza? Oração subordinada substantiva só. Oh, perdão, errei. Oração subordinada substantiva só é reduzida de infinitivo. Beleza? Oração subordinada substantiva só é reduzida de infinitivo. Oração subordinada adjetiva pode ser reduzida de infinitivo, de participa ou de gerúndio. Oração subordinada adverbial pode ser reduzida de infinitivo, de participa ou de gerúndio. Agora, oração subordinada substantiva só é reduzida de infinitivo. Por isso, esse item já poderia ser indicado como errado. Segundo motivo para você marcar esse item como errado. Segundo motivo é a presença dessa vírgula aqui, ó. Drever acrescenta, vírgula, esperando que se reconheça a obviedade daquele absurdo. Se existe uma vírgula entre acrescenta e a oração esperando, blá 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 blá, a oração esperando blá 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 é qualquer coisa na face da terra. Só não pode ser complemento verbal, porque a gramática da língua portuguesa diz que, na ordem direta, não se separa por vírgula o verbo do complemento. Segundo motivo para você dizer que este item aqui está errado. E eu vou te dar um terceiro motivo para você dizer que esse item está errado. Vem cá comigo. Segundo parágrafo. Drever acrescenta. Olha aqui, ó. Drever acrescenta, esperando que se reconheça a obviedade daquele absurdo. Sua segunda opção era ir para Cambridge. Vê como são as coisas. Quem é que acrescenta? Drever. Drever é o meu sujeito. Quem acrescenta acrescenta algo. E sabe o que é que Drever acrescenta? Isso aqui, ó, é o trecho entre aspas que funciona como objeto direto. Beleza? E dreve acrescenta, esperando que se reconheça a obviedade daquele absurdo. Te mostrei que é um complemento verbal para você dizer que essa parada tá errada. E segundo, dreve acrescenta enquanto esperava que se reconheça a obviedade daquele absurdo. Beleza? Isso aqui é oração adverbial. Quatro motivos. para você dizer que este item que está aqui diante dos teus olhos, item de número 9, é um item que está errado. Se a gente diz que é errado quatro vezes, eu vou colocar para você aqui quatro errados. Beleza? Quatro errados. E eu vou te contar uma coisa. Na hora da prova, não me importa qual é o caminho que você vai adotar para dizer que o item é errado. Não me importa. Você pode adotar qualquer caminho para dizer que está errado. O importante é você dizer que está errado. Beleza? O importante é você ter condições de dizer que está errado. Para quem já é meu aluno lá no curso de gramática sabe que eu faço questão de em cada questão colocar vários motivos para você dizer que o mesmo item está errado. E por que, que eu faço questão de colocar mais de um motivo para você dizer que seu item está errado? Porque assim na hora da prova você vai ter mais recursos, mais repertório para dizer que uma questão está errada. Olha isso. Yes? Oh yes, olha, eu te amo e te quero tanto. Deixa teu corpo nu. Você é Claudinho Bochecha? Não, não, é. É Claudinho Bochecha. É. Volta! Questão de número 8. Fala para você assim: ó, no primeiro parágrafo. Nos segmentos que surgiam e que ele não ia, o vocábulo que desempenha a mesma função. Queridos, ele tá falando para você que surgiam no terceiro período e que é, e que ele não ia, beleza? Vem aqui comigo. Ele fala que um está no terceiro período, olha aqui, blá, blá, astrônoma, primeiro período. Ela blá, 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 segundo período, terceiro período. Ela contava ao grupo de seus poucos orientandos as ideias mais interessantes que surgiam. Tá aqui o trecho. E aqui termina o Inclusive, o experimento aqui, ó. É, após a frustração, ao ver que ele não ia ajudá-la. Beleza? São esses aqui os trechos que precisam ser analisados. E ele fala para você o seguinte, que esses quês aqui, ó, tem funções diferentes. Melhor, ele fala que esses quês possuem funções iguais. Você que tá aí, me conta, por gentileza, qual a resposta dessa a questão. Inclusive, eu vou dizer o seguinte pra você, ó tempo na tela tempo tempo lombardi para você dizer para mim se este item está certo ou errado 59 58 o tempo está rolando 55 54 44 43 42 41 olha aí o número da telecena 39 38 37 35 34 33 32 31 30, 29, 28, 27, 52, 25. Vai lá, responde pra mim. Já tem gente respondendo. Olha lá o que, que nós temos. 20, 19, 18, 17, 16. Veja quantos recursos eu tenho aqui só neste pequeno estúdio que você está vendo na minha casa. É Papa Francisco, é Cavaleiro do Zodíaco, é Silvio Santos, é Contagem Regressiva. Aqui você tem tudo para ter. Tempo esgotado, Raul perguntou, você não acertou? Mentira, ó, muita gente aqui respondeu, olha só. João errado, deve ser Juan, né? Errado, Ingrid errado, Tamires errado, Vivi errado, fé no pai. <laughs> fé no pai é massa, né? É, Cleiton certo. valério errado. Ó, várias respostas aqui, várias respostas. Vem cá comigo na tela, pessoal. Nós temos o seguinte, ele contava ao grupo de seus poucos orientandos as ideias mais interessantes que surgiam. As ideias mais interessantes, as quais surgiam. Isso aqui é um pronome relativo que está retomando quem? ideias, beleza? E se esse pronome relativo retoma ideias, esta oração aqui, ó, que surgiam, é classificada como uma oração subordinada adjetiva, neste caso, restritiva. Beleza? Depois ele coloca para você, após a frustração inicial, ao ver que ele não ia ajudá-la, ou seja, ao ver isso. Ao ver isso, o verbo ver ao ver quem vê vê algo verbo transitivo direto e esta oração aqui que está daqui para frente é uma oração subordinada substantiva objetiva direta este que aqui está iniciando essa oração subordinada substantiva objetiva direta é classificado como uma conjunção integrante porque liga as duas orações sem que desempenhe uma função sintática. Ó! Oh! Quando eu falo de pronome relativo, eu estou falando de uma classificação morfológica. Quando eu falo de conjunção integrante, eu também estou falando de uma classificação morfológica. O pronome relativo tem função sintática? Tem, neste caso aqui especificamente, ideias as quais surgiam, quem surgiam as ideias, o que sintaticamente é sujeito. Ao passo que a conjunção integrante não possui função sintática. Nenhuma conjunção possui função sintática. Beleza? Vem cá comigo aqui na tela. Então, meu amigo, minha amiga, nós temos o seguinte, que no primeiro parágrafo, nos segmentos que surgiam e que ele não ia, quarto parágrafo, vocábulo que desempenha a mesma função. Item certo ou errado? Item errado. Esses Qs têm funções diferentes. Sete. No texto, as aspas são empregadas para destacar citações. Tá vendo por que é importante você começar pelas questões de gramática? Porque nas questões de gramática você, inevitavelmente, vai ter que passar pelo texto. E você já passou por vários trechos entre aspas e observou que neles havia citações. Ou seja, citação da fala de alguém. A gente até teve uma fala do cara que colocava lá não sei o que, não sei o que, vírgula, dois pontos. E a fala da pessoa? Quer conferir comigo? Confere, claro. Olha aqui, ó. Nós temos aqui, ó. Disse, abre aspas fecha aspas depois a gente veio para cá ó Drever acrescenta abre aspas fecha aspas ele considerou isso uma reviravolta feliz então ela foi para quem descobriu as palavras aspas beleza vendo que as aspas elas indicam o quê citações esse item portanto de número 7, é um item que está certíssimo tá vendo por que que é importante você começar pelas questões de gramática porque pelas questões de gramática inevitavelmente você vai ter de voltar ao texto depois, questão de número 6. Ele fala que o emprego da forma verbal seria, no início do primeiro período do segundo parágrafo, indica um distanciamento entre a opinião da autora e o conteúdo da frase. Vem cá, meus amigos. Quando você pega esse trecho aqui, ó, dreve, por sua vez, seria influenciado pelas iminentes e vitais descobertas de sua ex-aluna de graduação. Queridos, quando eu falo dreve, seria influenciado é porque ele ia ser influenciado, ele não foi ainda, ele ia ser influenciado. Você tá vendo a opinião de alguém aqui? Não tem opinião. Ela só tá contando um caso, dizendo que o Drever seria influenciado, ou seja, mais tarde, ele seria influenciado pelas ideias da sua aluna, beleza? Pelas descobertas da sua ex-aluna. Não tem nada de opinião aqui nessa parada. Portanto, vem cá comigo. Item de número 6. O emprego da forma verbal seria no início do primeiro período do segundo parágrafo indica um distanciamento da opinião. Claro que não. É Errado. Beleza? Mestre, indica uma ideia de futuro, porém certa. Meu amigo. O que acontece, inclusive no nosso curso de gramática, é, eu falo sobre emprego dos tempos e modos verbais, porque isso é o que o CESP cobra quando o assunto é verbo, que é a parte de emprego dos tempos e modos verbais. O futuro do pretérito ele pode indicar certeza ou não, beleza? Por exemplo, quando eu falo assim, ó, é, meus alunos, é, quando eu coloco aqui nesse texto, é, Drever seria surpreendido. Você vai perceber comigo no texto que ele vai ser surpreendido mesmo, só que ela está antecipando agora algo que vai acontecer lá na frente, beleza? Aí eu faço uso do futuro do pretérito. Mas o futuro do pretérito ele pode indicar incerteza, por exemplo, em construções em que eu tenho uma oração subordinada adverbial e uma oração principal. Pode indicar uma polidez, pode indicar uma possibilidade. Verbos na língua portuguesa, eles não desempenham uma única coisa. Sobretudo o verbo no presente. O verbo no presente é o verbo mais polivalente da nossa língua, tá? Ele é o verbo mais polivalente da nossa língua. E ele pode expressar mais de uma coisa. Tudo bem? Vem cá comigo na tela. Questão de número 6, portanto, resolvida. Faltam-nos as questões agora de texto. E agora eu quero que você bata aqui o olho e converse comigo. Veja aqui. Nós fizemos aqui as questões de gramática. E por meio das questões de gramática, a gente já descobriu algumas coisas do texto. A gente já descobriu que esse texto fala de duas pessoas. A gente descobriu que esse texto tem algumas coisas de física. A gente já descobriu que esse texto é, tem umas citações de algumas coisas. Tem um negócio do fato da mulher ser mulher, né? A gente já tem uma noção do texto. O texto não é mais um mistério enorme para nós. Tudo bem? De posse dessas informações, o texto não é mais uma grande novidade. O texto não é mais uma incógnita. Você tem noção de coisas do texto. Qual que é o seu próximo passo agora? Eu coloquei para você aqui cinco questões de texto, beleza? Eu Elias recomendo que você faça a leitura das questões, beleza? E por que que eu Elias recomendo que você faça a leitura das questões? E se você me acompanhar aqui em outras lives, você vai entender bem como é que funciona a minha metodologia de análise de textos. Você pode ler as questões de dois jeitos. Um jeito errado e um jeito certo. Eu quero que você leia do jeito certo e não do jeito errado. Qual que é o jeito errado de ler as questões? O jeito errado é se você fizer a leitura das questões e se deixar influenciar pelas questões. Melhor, você faz a leitura das questões e você já concorda previamente com as questões. Se você fizer esse tipo de leitura, fique tranquilo. Você vai se lascar, beleza? E por que, que você vai se lascar? As questões vão te induzir, você vai concordar com elas e eu já te garanto. Você vai encontrar motivos para concordar com isso lá no texto, beleza? Você vai encontrar. Agora, esse é o jeito errado. Esse é o jeito errado. Qual que é o jeito certo? O jeito certo é você fazer a leitura das questões buscando pontos de ancoragem. O que, que são pontos de ancoragem? Você se lembra quando você era pequeno? e fazia questões de interpretação de texto, isso quando você era criança. Você fazia questões de interpretação de texto. E aí, por exemplo, tinha lá uma pergunta: Onde mora João? Aí você ia lá no texto e fazia o quê? Buscava morar em algum lugar. Que aí você buscava morar, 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 morar. Aí até lá, João mora em São Paulo. Aí você, opa, São Paulo, achei. Então você ia lá e dava a resposta. Isso é ponto de ancoragem, beleza? Ponto de ancoragem. É quando você busca palavra ou palavras nas questões que você vai conseguir usar para cravar uma bandeirinha lá no texto. Por exemplo, vem cá. No texto é abordada a relação entre Bell Burnell e Ron Drive, a qual começa em uma estrutura hierárquica, mas se desenvolve em uma admiração. A gente tem ali dois nomes, Bell Burnell, Ron e quando você estiver lendo o texto, você já sabe que Bell Burnell e Ron Driver são dois pontos de ancoragem, beleza? Assim como, de acordo com o texto, Bell Burnell foi escolhida, ou seja, Bell Burnell, tu já sabe o seguinte, que ela é a mulher. Lembra lá da questão que a gente passou lá e tinha uma mulher por driver, como orientanda no curso de graduação, fala que ela foi escolhida no curso de graduação em física. Em Glasgow, a gente está fazendo o quê? Pegando pontos de ancoragem, beleza? Pontos de ancoragem. A gente já sabe quando a gente encontrar a palavra Bellburner, Driver, Curso, Glasgow, são palavras que vamos ajudar, beleza? entende da leitura do segundo parágrafo do texto. Opa, então você já vem aqui no segundo parágrafo do texto e faz isso aqui, ó. Preste atenção. Você já sabe que aqui está a questão 3. Para quando você estiver passando por aqui, você fazer a leitura da questão 3. Entende-se da leitura do segundo parágrafo do texto que o riso de Drever, então a gente vai usar o riso de Drever, ao dizer, vê como são as coisas, a gente passou nesse trecho já. Foi motivado pela reviravolta muito feliz na carreira de Bel Burnell. Beleza? Então a gente vai buscar o riso do camarada. Vamos achar o riso dele. Segundo o exposto no texto, inicialmente Bel Burnell se decepcionou com a atuação de Ron Driver como seu supervisor. Então a gente vai ver se no texto aparece essa decepção de Bell Burnell com Ron Driver, seu supervisor. Lembrando que Bell Burnell é a mulher. E se ele é o seu supervisor, Ron Driver é o homem. Legal? Continua comigo. Infere-se do texto que o desapontamento de Bell Burnell, olha aqui, ó, desapontamento de Bell Burnell mencionado por Drevel, veja que desapontamento tem a ver com decepção, então uma questão se conecta com outra. Deveu-se ao fato de ela ter nascido mulher. Então a gente vai descobrir se ela se desapontou por ela ter nascido mulher. Tudo bem? Beleza? Que que a gente fez? Buscou pontos de ancoragem. O que, que são os pontos de ancoragem? É, primeiro, a gente ter palavras-chave na leitura do texto, porque a gente vai lendo, opa, tá aqui a decepção. Opa, nasceu mulher. Opa, Belberne. Opa, Ron Driver. Opa, Glasgow. Opa, graduação em física. E a gente vai pescando com essas palavras-chave, porque a gente vai fixando bandeirinhas. E isso vai fazendo com que a gente vá lendo, já sabendo o que a gente está buscando, porque a ideia, para quem até me perguntou, Elias, o que você recomenda? Primeiro ler as questões ou primeiro ler o texto? Para mim, se você começa lendo o texto, você não sabe nem por que você está lendo esse texto. Agora, quando você faz a leitura das questões, ou pelo menos de parte das questões antes de ler o texto, você tem a oportunidade de ler o texto sabendo para que você está lendo o texto. E com isso você já consegue respondendo algumas questões. Por que, que eu estou te falando isso? A coisa mais comum, e eu sei que quem está aqui comigo no chat já experienciou isso alguma vez na vida, a coisa mais comum é a pessoa ler o texto, depois ler o texto de novo, depois ler o texto mais uma vez, e isso faz com que você comece a ver coisas demais no texto, até responder errado, beleza? Eu não quero que você passe por essa situação. Eu quero que você consiga ler o texto menos vezes, legal? E além disso, e nós vamos praticar isso em todas as nossas aulas, beleza? Eu Elias chamo isso de leitura analítica. Eu quero que você junto comigo aqui agora, preste atenção. Estamos aqui agora com mais de 500 pessoas. Preste atenção aqui no que eu vou te falar. Eu quero que você comigo agora preste atenção não só na leitura do texto, mas preste atenção na forma como eu vou ler o texto. Nós vamos praticar isso aqui em várias outras oportunidades. Vai chegar a um ponto em que você vai falar assim: Nossa, Elis, eu comecei a ler o texto e eu ouvi a sua voz lendo o texto. Vai chegar num ponto em que isso vai acontecer. Não se preocupe, isso não é o capeta entrando no seu corpo. É porque eu vou ler textos com você tantas e tantas vezes que você vai começar a perceber a forma como eu leio um texto e vai colocar isso em prática. Tudo bem? Vem comigo aqui. Deixa eu apagar essa tela aqui para ficar melhor. Astrônoma, olha lá. Astrônoma Jocelyn bell Burnell disse sobre Ron Driver. Ele realmente curtia ser tão engenhoso. Opa, então a mulher aqui, ó, os dois caras, né? As duas pessoas, a mulher e o homem, né? E veja que ela é um astrônomo, ou seja, ela lida com física. Ele realmente curtia ser tão engenhoso. Ela tinha ido da Irlanda do Norte para Glasgow. Lembra que aqui tem uma resposta? Para estudar física. E Driver, Driver que é esse camarada bem aqui, foi arbitrariamente designado para ser o seu supervisor. Espera aí. Se ele foi arbitrariamente designado para ser o seu supervisor, ela não escolheu. Ela não escolheu. Ela não escolheu, foi arbitrariamente designada, ela não teve opção. Por que, que eu estou te falando isso? Vem cá. De acordo com o texto, Bel Burnell foi escolhida por Drever. Como é que ela foi escolhida? Se foi uma designação arbitrária, item de número 12, 2 é um item que está errado. Ela não foi escolhida como orientanda em Glasgow. Não. Veja que ele foi designado. Se ele foi designado, não teve jeito, cara. Foi lá e falou: ó, "Pega essa menina aí, ó, e vai ensinar física para ela". Não teve escolha. Ele contava ao grupo de seus poucos orientandos as ideias mais interessantes que surgiam em sua mente. Então veja aí, ele com, ele conversava com poucos orientandos, ele tinha poucos, e contava o que surgia na sua mente, inclusive as que levaram ao experimento de huggles Driver embora ela não tivesse se dado conta ela quem? Abel Burnell. Ela não tivesse se dado conta de que ele o realizara ou seja, realizou no passado no quintal da propriedade rural da sua família. Da família de quem? Do Dreven, beleza? Mas nenhuma que os ajudasse a passar nos exames. Ou seja, ele falava de várias coisas, menos aquilo que ajudava os alunos a passar nos exames. Ou seja, ele era um professor meio bizarro, né? Ele não ajudava as pessoas a passarem, então ele era um cara difícil, né? um cara durão. Após a frustração inicial, ao ver que ele não ia ajudá-la em seu dever de casa de física de estado sólido, por que, que ele não ia ajudar? Porque ele falava de tudo menos do que importava na aula, né? Tipo eu falando no começo da aula sobre sei lá o quê. Olha lá, em seu dever de casa de física de estado sólido, ela... Acabou admirando seu profundo entendimento de física fundamental e seu notável talento como pesquisador. Então, perceba, de início, ela se frustrou. Mas depois, ela passou a admirar o cara. Do começo, ela se frustrou. Depois, ela passou a admirar. Porque viu que o cara sabia pra caramba. Ele era estranho, até porque ele é da física. <laughs> mas. Depois ela o admirou, beleza? Dreve, por sua vez, seria influenciado pelas iminentes e vitais descobertas de sua ex-aluna na graduação. Então veja que o Dreve, o professor, ele vai ser influenciado pelas iminentes e vitais descobertas de sua ex-aluna é, na graduação. A respeito de Bell Burnell, disse: ela também era obviamente. Melhor do que a maioria deles, falando dos orientandos, né? Então, cheguei a conhecê-la muito bem. Então, peraí, de início havia uma frustração, mas depois ela se admirou e ele também se admirou por ela. Falando, nossa, ela era melhor entre os caras. Vem cá comigo. Por quê? Primeiro ponto, olha lá. É, segundo exposto no texto, questão 4. Inicialmente, Belber, não. Se decepcionou com a atuação de Ron Driver como seu supervisor. Ela se decepcionou? Se decepcionou. Só que depois ah, virou uma admiração. E tem certo. E olha a questão de número 1 no texto. É abordada a relação entre Bell Burnell e Ron Driver, a qual começa em uma estrutura hierárquica. Qual é a estrutura hierárquica? Professor. A aluno. Mas se desenvolve em uma admiração mútua. Eles não desenvolvem a admiração mútua? Desenvolve. Certo ou errado? Certo. Veja que você já tem três das cinco questões de texto respondidas. Beleza? Continua comigo. Volta aqui, ó. Driver escreveu uma carta de recomendação Então veja que o professor escreveu uma carta de recomendação para apoiar o pedido de emprego dela. A principal instalação de radioastronomia na Inglaterra em meados da década de 60. Jodrell Back, mas ele continua. Ele quem? O driver? falar. Não a admitiram, ou seja, não admitiu a bendita. E a história conta que foi porque ela era mulher. Putz, não admitiram a mulher, não pela capacidade dela, mas pelo fato de ela ser mulher. Mas isso não é oficial, você sabe. Ela ficou muito desapontada. Peraí, gente, por que ela ficou desapontada? Ela ficou desapontada por não ter sido admitida pelo fato de ser mulher. Ou seja, o desapontamento dela foi pela não admissão e o motivo da não admissão. Aí na questão de número 5, infere-se do texto que o desapontamento de Bell Burnel, mencionado por Driver no segundo parágrafo, deveu-se ao fato de ela ter nascido mulher. Não, ela não estava brava por ter nascido mulher. Ela se desapontou por não ter sido admitida por ser mulher. É errado. E aí você volta comigo. Driver acrescenta, esperando que se reconheça a obviedade daquele absurdo. Sua segunda opção, ou seja, a segunda opção da, ro, da bo, Bell Burnell, era ir para Cambridge. Vê como são as coisas. Ou seja, a segunda opção dela parecia uma opção melhor, né? Ele considerou isso uma reviravolta muito feliz. Ou seja, ele considerou isso uma reviravolta muito feliz. Então, ela foi para Cambridge e descobriu pulsares. Vê como são as coisas? Ele diz rindo. Ou seja, a vida reservava para ela algo ainda melhor. E ele diz rindo por quê? Porque ela perdeu. Quer dizer, os caras perderam a oportunidade de contratá-la e ela acabou indo para um lugar ainda melhor. Vê como são as coisas. E aí. Ele fala, entende-se da leitura questão 3, entende-se da leitura do segundo parágrafo do texto que o riso de Drever, ao dizer ver como são as coisas, foi motivada pela reviravolta muito feliz na carreira de Bel e Item certo ou errado? Item certíssimo. Beleza? Agora olha aqui pro Elias. Deixa eu te falar uma coisa. Você prestou atenção na leitura do texto, certo? E prestou no texto, e prestou atenção também na forma como eu, Elias, leio o texto. Como é que eu, Elias, leio o texto? Eu leio o texto conversando com o texto. Se você percebeu, eu faço uma leitura de um pedacinho, entendo aquilo que eu acabei de ler. Faço a leitura de mais um pedacinho, entendo aquilo que eu acabei de ler. Conversando com o texto. E por que, que a gente faz isso? Por que, que eu, Elias, faço isso? Primeiro, quando você lê o texto e você conversa com o texto, você tem menores chances de dispersão. Que é a coisa mais comum na hora que você tá fazendo uma prova de concurso público, não é mesmo? Você começa a ler o texto, aí você fala, o que que tava dizendo mesmo? Ainda mais esse texto que vem física, Bell e John Driver. Você começou a ler, o que que tava dizendo mesmo? Aí você pega a lê de novo, o que estava tava dizendo mesmo? Aí você lê de novo e fala, caralho, o que que tava dizendo? E aí você fica naquela, nesse loop infinito, que não sai da linha 5. Primeiro passo, você ler o texto conversando com ele é uma forma de você se prender ao texto e não se dispersar. Segundo, quando você faz a leitura do texto conversando com o texto, você tem a oportunidade de entender o que de fato o texto está dizendo. Terceiro, quando você lê o texto e conversa com o texto e conversa com o texto, você diminui as chances de extrapolação. E quarto, quando você lê o texto e conversa com o texto, você aumenta as suas chances de não precisar ler o texto dez vezes. Porque quando você faz aquela leitura do texto assim na tora, eu já te falo, você vai ter que ler de novo. Beleza? E você vai ter que ler de novo, ler de novo, ler de novo, ler de novo. E ainda mais, meus amigos, deixa eu te falar uma parada. Essa é uma prova para um milhão e meio de inscritos. Só que você sabe que desse um milhão e meio de inscritos, nem 100 mil estão de fato se preparando para este concurso. Então, deixa para essa galera que não está se preparando essa leitura de maneira leiga. Leitura reta, direta, sem saber o que está acontecendo. Você está sendo treinado aqui por mim para não cometer esse tipo de vacilo e conseguir ter um desempenho impressionante na prova de língua portuguesa. E eu quero te ajudar nisso. Tudo bem? Deixa eu falar aqui com a galera que uh, falou aqui comigo aqui. Rodrigo Santana tem que usar a mesma prensada do autor. é o que o autor dá um, um um dois, né? Não tem como. É, a princípio e depois de tudo marcado, conferir com mais atenção e finalizar. É uma forma, tá? É uma forma, mas é isso. Con conversa com o texto, treine isso. Por isso que eu tô falando. Quem é meu aluno e começa a treinar isso comigo com frequência, por exemplo, eu, Elias, quando eu estou é, trabalhando o texto da semana, o que é o texto da semana? Pra mim, todo candidato numa prova de concurso público tem que treinar texto toda semana. Toda semana, toda semana, toda semana. Toda semana. Quem faz isso comigo. Já sabe que depois da terceira vez, a pessoa não se ouve mais lendo o texto. Ela me ouve lendo o texto. E por que ela me ouve? Porque a gente repete isso muitas e muitas vezes para que você não perca questões assim. Lígia, a aula vai ficar aqui no YouTube, tá? É, Eduardo, isso para não ter que ler esse tanto de texto. Maria Luísa, o senhor procura entender o que o autor queria falar no texto, ou melhor, nos trechos do texto. Exatamente, Maria Luísa. É... Aurélio, seria legal marcar as questões no parágrafo correspondente? Se você puder fazer isso, isso é bom, até para você saber o que, que você tá procurando ali. Beleza? Massa demais, pessoal, massa demais. Maria Luísa, quais autores o CESP gosta mais, professor? O CESP, ele já foi mais previsível em relação a isso. Mas, por exemplo, esse texto aqui, ó, se você observar. Diana levem a música do universo. Então não dá mais para determinar isso aqui. Agora quando a gente vai para textos literários, a gente tem por exemplo uma preferência do CESP muito grande por João Cabral de Melo, João Cabral de Melo Neto já foi também, mas uma preferência muito grande por Clarice Lispector, Machado de Assis, Ferreira Goulart, Veríssimo são autores de que o CESP gosta muito. Beleza? Massa demais pessoal, massa demais, massa demais, massa demais. Pessoal o que, que eu quero dizer para vocês? Foi uma aula que nós tivemos, beleza? Uma aula que nós tivemos. Com toda certeza, nós teremos muitos outros encontros aqui neste glorioso canal do YouTube, beleza? Lá no meu canal do YouTube também, toda segunda-feira às 20 horas. Segunda-feira às 20 horas, lá no meu canal do YouTube, o INSS Seu Sumido. É um dia em que a gente também estuda língua portuguesa pensando na prova do INSS, beleza? e eu conto claro com a participação de vocês em todas essas oportunidades. Abraço para Cariciene, um abraço para Bruno, um abraço para Mariana, um abraço para Ana Carolina Moura, um abraço para Rafael, um abraço para Léo Gular, para Vivi, minha amiga, um abraço para o Gilson, Noêmia, Rose, Aurélio, Antônia. Para essa galera toda que me acompanhou aqui até agora, se você gostou, não se esquece de deixar o seu like, o seu joinha, o seu gostei, porque isso é fundamental, importante demais para fortalecer as minhas atividades por aqui. E vamos juntos falar sobre. a ah, lembrando, amanhã 10 da manhã, estamos juntos aqui mais uma vez, beleza? Continuidade das aulas resumo. Aliás, amanhã talvez eu já encerre as aulas resumo. Então, amanhã 10 da manhã, você está comigo aqui no canal do YouTube. E depois, sexta-feira, às 23, 23 horas. Às 23 horas, eu tô aqui de novo no canal do YouTube do GRAM para falar de INSS. Tudo bem? Queridos, um beijão. Fiquem com Deus. Até a próxima.